stopping from one of the upper platforms. Köpenyan, connection with the train and bus. Sentido, direction, povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, povo de Varzim, serviço expresso, express service. Sentido, direction, povo de Varzim, serviço expresso, express service.
Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service.
Connection does. Sentido, direction, forward review, serviço expresso, express service. Francos. Sentido, direction, povo de Varzim, serviço expresso, express service. Sentido, direction, povo de Varzim, serviço expresso, express service.
Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service.
Renfe Expresso. Paragem apenas em Vila do Conde, Seixal, Outlet de Divas, Mindelo, Varziela, Vila do Conde, Portas Fronhas e Povo de Varzim. Entre as rubras, Express Service. Stopping only at Vila do Conde Fashion Outlet Modivas, Mindelo, Varziela, Vila do Conde, Portas Fronhas and Povo de Varzim. Sentido, Direction, Povo de Varzim. Serviço Expresso, Express Service.
chocolate delivers. Expert service. Stopping only at Mundum, Varziela, Vila do Conde, Cotas Fronhas and Povo de Varzim. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service.
Vila do Conde, Portas Fronas e Povo de Varzim. Varquiela. Express Service. Stopping only at Vila do Conde, Portas Fronas e Povo de Varzim. Sentido, direction, Póvoa de Varzim. Serviço expresso, express service. Apenas em Portas Fronhas e Povo de Varzim. Vila do Conde.
Express Herbert, stopping only at Portas Fronhas and Povo de Varzim. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service. Portas Fronhas. Serviço expresso. Paragem apenas em Povo de Varzim. Portas Fronhas. Express Service. Stopping only at Povo de Varzim. Sentido, direction, Povo de Varzim. Serviço expresso, express service.
Copo de Berlim. Fim de viagem. Copo de Berlim. End of journey.